lá, que estavam na Síria, mas jamais fez um ataque desse porte. Esse foi, de longe, o maior ataque israelense em mais de uma década. Agora, toda essa história começou depois que Donald Trump tirou os Estados Unidos do acordo nuclear, assinado em 2015. Trump saiu do acordo, o primeiro-ministro israelense, agora, né, Benjamin Netanyahu, comemorou, porque na época, lá em 2015, quando Obama fez esse acordo, ele foi o maior crítico, um crítico terrível, dizendo que não se podia confiar no Irã. Foi até os Estados Unidos para defender isso. Israel argumenta que rochas podem ser lançadas a quilômetros de distância, o lago de fora, de lava, né, formado na cratera do vulcão, pode provocar explosões violentíssimas. Os moradores foram orientados a permanecer longe das casas. No total, 14 fissuras foram abertas na ilha. Os perigos são que os gases tóxicos e as temperaturas altíssimas, que podem chegar a mais de 1000 graus. Você consegue imaginar, Mona Lisa, o que são 1000 graus? A gente é acostumado no Brasil. Sim. Oh my God, we have-